6h16 da manhã, todos aqui desesperados. Gente, calma. A mãe é mais educada. Vamos acordar? Senão à noite você não dorme, né? Vamos brincar? Vamos brincar? O gato tá mijando no ralo, ó zoando. Puta que pariu, é por isso que a casa tá só mijo. Vamos tentar comer com um gato intruso? Deixa meu pão. Ó, a porra do gato racista aqui, ó. O gato aqui, ó. Sabe por que o outro filho dela é branco? Tá com o fio aqui. Agora o outro aqui, ó. Só porque o bichinho é preto, tá isolado aqui atrás, ó. Aí, ó, aí, ó. Racista.